Agora que a gente está dentro, já vem a polícia com força, vem. Agora acaba aí. Olha aqui um scroll up. É tudo squadra, ó. Mas a maioria é tudo Octavias. Ó, oh, Volkswagen também, ó. Oh. Olha, é mais caro este ano, mais caro e mais polícia. Foi muito mais. Olha, eles é que agora também é o olha o outro, olha aí o outro. Olha, toda a areia está ali. Já está a vida com vida. Está lá um gajo a fazer o final. Pois está. Ah, já foi embora, mas a moto. Olha para lá. Arranjam cada confusão. Já se safou de uma. Olha, vamos passar para aqui, fazer uns carros para fumar. Vamos embora. Olha.